Você compra uma flor com seguro? Não. Você compra um golfinho com seguro? Claro que não. Você compra o Castelo de São Jorge com seguro? Nem pensar. Você compra uma casa com seguro? Claro que sim. Você faz um seguro, o BNU dá-lhe crédito. Só paga os juros do empréstimo. E ainda poupa a dobrar nos impostos. Habitação Segura BNU. Você quer? Você tem. Banco Nacional Ultramarino.